este é o grupo Maranatha, vamos apresentar para vocês um ritmo um pouquinho diferente. Então eu quero pedir a colaboração de todos com um pouco de silêncio para vocês poderem escutar, ok? E antes da gente cantar, eu só quero dizer uma coisa. No dia que a gente ia vir para cá, tinha uma amiga nossa que ia vir junto com a gente também. E por mais que estamos aqui adorando a Deus e a nossa música seja entregue completamente, totalmente a Ele, nós vamos dedicar essa música à nossa amiga que não veio porque ela passou mal e teve que fazer uma cirurgia. Mas ela está bem, em repouso, graças a Deus. Amém? Louvamos ao Senhor. Vem com Jesus, vem com Jesus, vem com Jesus, vem com Jesus.